pessoal, vamos trabalhar mais uma vez, vamos decorar nossas paredes, fazendo peixinho, tá bom? E a massa que vamos usar é essa massa que nós usamos aqui no canal mesmo, ó, de uma de areia para uma de cimento peneirado. E vamos precisar também de um prato desse, ó, de sobremesa, tá bom? Para gente, para servir para gente como molde. Aí aqui eu vou colocar um plástico e vou pegar essa massa aqui, ó, e vou espalhar aqui. Agora aqui, vamos marcar aqui, pessoal, ó, a cabeça do peixe, ó. Tá vendo isso? Certo? Essa marcaçãozinha aqui, ó. Aí aqui a gente vai fazer um corte, ó. Aí vem, ó, a olho mesmo. Tira aqui essa parte. Aqui, ó, do mesmo jeito. É isso aqui, ó. Aí só fazer isso aqui, ó. Pronto, pessoal, e agora é só esperar por 24 horas essa peça secar, certo? Pra gente lixar e fazer os acabamentos atrás nela. Ó, pessoal, no caso eu fiz 3, tá bom? Aqui é que vamos fazer agora, colocar o ganchinho aqui de trás do peixe, que eu já lixei. Vou precisar desses ganchinhos aqui, ó, de arame. Botar cola. Um pouquinho de massa. Aí agora a gente espera secar, vou fazer nos outros dois peixes, tá bom? Isso aqui, por trás. É, espera secar e a gente volta pra pintar.
Ó, pessoal, pintei já. Aí comprei aqui essa cola glitter e vou colocar nessas partes aqui, ó. Bom, pessoal, já finalizei assim os peixes, tá bom? Já resinei também. Quem já gostou e ficou até agora, aproveita e se inscreve no canal, nos ajuda aí, ativa o sininho para novas notificações e você ser avisado para outros vídeos. E compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês, convide os amigos para conhecer o nosso trabalho, deixa um like lá embaixo, comenta se gostou e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Que Deus abençoe a todos grandemente. Beijo!